sorte. Lá vamos nós. Obrigada. Estou livre. Mas por que estava presa? Achamos que sua rainha fez isso. Mas por que Sigrun impediria nosso dever? Estamos tentando desvendar o mistério, Milady. Acha que tem algum motivo para ela fazer isso? Não. Sem as Valquírias, quem morrer em batalha não verá Valhalla. Helheim será inundado de almas e Midgard se afogará em um mar de cadáveres vingativos. Não há vergonha maior para uma valquíria. Devo partir. Para mitigar o desastre. Adeus. Acho que essa é a resposta, cabeça. A rainha se opõe a Odin. Ela prendeu as Valquírias para desafiá-lo.
Sigrun odiava Odin, sem dúvida. Mas seu dever, sua responsabilidade... Ela abandonaria tudo isso para se vingar dele? Não acredito. Eu sim. O ódio é mais forte que o dever. Vamos procurar a rainha. Temos que detê-la. Sinto muito, Mimir. Ah, tudo bem, rapaz. Foi Sigrun que provocou isso. Só queria que... Bom, querer não adianta muita coisa. Como vamos...